Fala galera da torcida tricolor, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Turbina na Área. No vídeo de hoje você vai conferir as últimas informações do São Paulo Futebol Clube. Notícias desta quarta-feira neste giro de notícias. Jandrey, infelizmente, foi diagnosticado com positivo para esse problema de saúde que nós estamos vivendo e não estará à disposição do Rogério Ceni para os duelos contra Corinthians e Palmeiras, o respectivo clássico no dia 5 e dia 10. O São Paulo enfrenta aí o majestoso e o choque rei, e o Jandrey será desfalque. Mais desfalques para o próximo jogo contra o rival Corinthians no sábado no Morumbi às 4 da tarde. Também entram nesta lista Nicão, Alisson, o Diego Costa e o Igor Vinícius. Ambos aí por lesão muscular não estarão à disposição do Rogério Ceni. Eles estão fazendo um trabalho à parte com fisioterapia no Refis do São Paulo. As últimas informações é que o São Paulo se reapresentou nesta quarta-feira, já treinou praticamente pensando no clássico contra o Corinthians, né? Jogadores que devem receber oportunidade aí contra o Corinthians, né? Alguns que estão voltando, é o caso do Luan e do Patrick, que já estão à disposição do Rogério para o próximo jogo e devem ser relacionados para este jogo. As últimas informações também, né, galera, do Sub-20 que voltou, se reapresentou, o Alex à frente do Sub-20 voltou já também em treinamento, Sub-20 que volta hoje a se preparar para a temporada de 2022, já todos os jogadores, né, voltando ali, se preparando a parte física, e o Alex à disposição mais uma temporada na frente do Sub-20. As últimas informações também do São Paulo no basquete tricolor. Basquete tricolor que venceu nesta noite de quarta-feira o jogo no ginásio do Morumbi. O São Paulo venceu o Caxias por 93 a 53. O time do Bruno Mortari, que tem 3 jogos em sequência em casa no ginásio do Morumbi, já venceu o primeiro duelo e volta firme aí, muito forte para o NBB. As últimas informações também você vai conferir agora aqui no mercado da bola, né, galera? O São Paulo, que tá de olho no mercado e uma oportunidade de mercado, tem 2 caras aí no radar, né? Um é o David Neres e o outro é o Vitinho. A situação dos dois, o Dinamo de Kiev, que tem os direitos do Vitinho aí, talvez pretende até, né, emprestar o jogador até a próxima janela. Só que, galera, a situação é muito complicada. Assim também para o David Neres. Esses jogadores têm mercado na Europa e estará muito difícil... será muito difícil eles virem para o São Paulo. Primeiro vamos falar aí do Vitinho. O jogador tem proposta do Santos, do Inter e também do Atlético Paranaense. A concorrência é muito grande, então o São Paulo está muito longe de contratar esse jogador. Pode ser que venha? Pode ser que venha, mas é muito difícil. A situação do David Neres talvez tenha um pouquinho mais de facilidade, porque o jogador teve um vínculo com o São Paulo. Isso pode facilitar. O Belmonte deu entrevista para o GE, né, para o Globoesporte.com e também para o Mercado da Bola, né, que eles têm ali toda a cobertura completa do Mercado da Bola. E ele disse que fez uma conversa, né, entrou em contato com os representantes do jogador, só que a situação também não é tão fácil, porque os empresários, os representantes do David Neres pretendem deixar o jogador na Europa. Ele tem mercado na Europa, né, galera? Ele saiu do São Paulo com 19 anos e foi jogar pelo Ajax. O Ajax vendeu ele para o Shakhtar. E agora ele está nessa situação da Rússia e está parado. O jogador foi para a Alemanha, depois que saiu, conseguiu sair ali da Ucrânia. Foi para a Alemanha, ficou na casa da namorada e chegou ao Brasil recentemente. Então ele deve ficar uns dias por aqui com a família, mas os empresários pretendem colocar ele no mercado europeu. Então, se caso ele venha a sair do clube, né, do Shakhtar por empréstimo, provavelmente deve ser aí o destino da Europa, né? Portugal, algum outro país ali, algum clube, né, ali que esteja na Europa. Estas são as informações do mercado da bola. O São Paulo, que ainda pretende contratar um zagueiro, o São Paulo ainda busca um zagueiro no mercado, né? E um atacante que jogue de velocidade pelas beiradas do campo, que é a posição que o Rogério Ceni tem pedido. Recentemente chegou o volante, né, o Andrés Colorado. Então o São Paulo, que agora precisa de um zagueiro e de um atacante de velocidade. Essas são as últimas informações no boletim informativo do Turbina Tricolor neste giro de notícias. Você conferiu as notícias de hoje, a reapresentação do São Paulo, preparando já
os treinamentos para o clássico contra o Corinthians, o São Paulo que fez treinamento de finalização, troca de passe e também esquema tático. O Rogério que mudou bastante os jogadores, treinando bastante finalização e troca de passes do meio para frente, né? O Rogério que faz bastante treinamento em campo reduzido e depois 11 contra 11, colocando ali algumas situações que ocorrem durante o jogo. As últimas informações também do basquete tricolor, que venceu a reapresentação do Sub-20, e as últimas do mercado da bola você conferiu no vídeo de notícias do Turbina Tricolor aqui neste boletim informativo desta quarta-feira. É isso aí, galera. Eu fico por aqui. Muito obrigado à presença de todos vocês. Eu quero reforçar que o São Paulo é o tricolor do Morumbi, o clube da fé, aonde a moeda cai em pé. Salve, salve, o Tricolor Paulista, muito obrigado a todos vocês inscritos do canal. Se você ainda não é inscrito, se você gostou, deixe o seu like e se inscreva também no canal. Ative o sininho das notificações, se você puder, compartilhe os vídeos e siga também no Instagram, lá, Turbina Tricolor. Um forte abraço, mais uma vez, muito obrigado a todos vocês. Valeu!